Fala, meus amores, como é que vocês estão? Lindos, lindas, e espero que investindo muito melhor o dinheiro de vocês. Hoje nós trouxemos uma grande celebridade, ele, André Dias, meu irmão. Quer dar um celebridade tá um pouco longe, né? Mas espero vir aqui ajudar os futuros investidores e investidores da Bolsa, né? Muito bom. André Dias é demais. O André, não é porque meu irmão é formado, GV e tal, estuda pra caramba, números e me deixa louca também. E hoje ele veio falar aqui uma ação que ele ganhou 220% em 5 meses. Exatamente, pessoal. Lembrando que não é uma recomendação, eu não posso fazer recomendações, porque eu não tenho o certificado para fazer recomendações. Tenho uma formação em finanças, né? Vim aqui trazer um case de sucesso que eu tive em 2019, que apresentou uma rentabilidade muito, muito boa. 220% em 5 meses. 220% em aproximadamente 5 meses. Mas antes da gente falar qual foi essa ação, faz o seguinte, dá o seu like, compartilha esse vídeo com todo mundo que você puder e ativa o sininho para você receber novos vídeos aqui no nosso canal. O André, ele é meio tímido, mas ele falou uma coisa muito legal. Ele quer ajudar as pessoas, os investidores da Bolsa, a crescerem, a ter educação financeira e acreditar na Bolsa. O que eu procuro sempre comentar com as pessoas que estão começando, estude bastante, procure saber muito sobre a empresa. Existem hoje diversas fontes gratuitas que vocês podem buscar no YouTube, sites como InfoMoney, Money Times, para você estar sempre buscando informações sobre os seus investimentos e se realmente aquela empresa vale a pena para você investir. Sites que eu costumo utilizar bastante, gente, para avaliar as empresas é o Fundamentos e também o Invest Site, tá? Que ali você vai conseguir buscar todas as informações da empresa, todos os indicadores, e é muito importante que vocês analisem esses números antes de investir na empresa, tá legal, gente? Então, eu fiz isso, tá? Essa empresa que eu investi e eu tive um grande sucesso, graças a Deus, nessa empresa. Eu fui atrás de informações da empresa, eu fui atrás do site de relações com investidores, né, o RI da empresa. Busquei todas as informações para me certificar de que eu estaria fazendo um bom investimento. É legal que vocês se cerquem de todas as informações possíveis e imagináveis para vocês investirem naquela empresa. E qual que foi essa ação que você ganhou 220% em 5 meses? A ação foi a PetroRio, PRIO 3. Vamos deixar aqui o código na tela para vocês. E um dado muito legal que eu costumo analisar bastante, gente, no site de RI da empresa, é a questão da receita. No terceiro trimestre de 2015, a empresa apresentou uma receita de 250 milhões, certo? E no terceiro trimestre de 2019, ela cresceu para 1,3 bilhão de reais. Então, assim, o crescimento foi muito legal. Esse é um dado muito importante. Uma das decisões que eu tomei em investir na PetroRio foi realmente esse crescimento de receita. Um outro dado importante, Carol, que eu achei interessante no site de RI da empresa, é o seguinte. De 2018 para 2019, a empresa conseguiu reduzir em 50% o custo para a extração do óleo. Então isso é muito legal, porque a empresa está mostrando eficiência. Além de melhorar a questão da receita, ela está melhorando a questão do custo para a extração do óleo. Então, eu achei um dado muito interessante também. Lucro absurdo. Né? Exatamente. Ela vem se mostrando uma empresa eficiente. Então, ao passar dos anos, ela vem melhorando os seus números. Então, é muito importante que, para a gente investir em uma empresa, tem que ser uma empresa que está em crescimento constante. Legal? Isso eu observo muito antes de investir na empresa. O que você, André, avalia? Porque você escolheu a PRIO 3 por algum motivo. Quais são os dados principais que você avalia para escolher uma ação? Então, o que você avalia? Lucratividade, né? Se é crescente. Lucratividade. Quantos anos, mais ou menos? Eu gosto de pegar pelo menos os últimos 3 anos, tá? Então, a lucratividade, se a empresa paga bons dividendos, se a empresa é uma empresa segura, se é uma empresa que não tem tanta influência do governo, tem pessoas que gostam, tem pessoas que não gostam. Para você se basear na compra de um ativo, você tem que avaliar diversos indicadores. Economia, tá legal? Como é que tá indo. Exatamente. Se a empresa não tá com o PL muito esticado. Alguns cases, como por exemplo a Magazine Luiza, a gente vai ver que o PL está esticado. Mas é um case diferente, né? Sim. Uma empresa, ela tá fora da curva. Ela é queridinha, né, do pessoal. Exatamente. Então, eu gosto de pegar empresas ali com PL até 10, tá? Com ROI acima de 10%. Né, com um bom percentual de ROI, que tenha bons indicadores e que seja uma empresa com um balanço saudável. Você foi lá e falou, vou investir na PRIO, quanto você ganhou de dinheiro? Comenta com o pessoal o que você investiu e quanto você ganhou. Eu trouxe minha colinha aqui, né, porque realmente não ia lembrar de cabeça. Então, no dia 27 de agosto, pessoal, eu fiz a compra da PetroRio, certo?
com preço em R$14,19, eu obtive um lucro aproximadamente de 220% em 5 meses, tá legal, gente? Então eu comprei 300 cotas a R$14,19 e tive um lucro de R$9.360, tá legal? Gente, sempre vai acontecer isso? Não. Não é todas as ações, não é comum que a gente tenha um case de 220% em tão pouco tempo. Mas é legal trazer aqui para as pessoas entenderem que sim, na Bolsa de Valores você tem muita possibilidade de ganhar dinheiro, desde que você estude e que você busque muitas informações sobre a empresa. Ainda mais com a taxa Selic que está baixa. Então tá na hora do pessoal começar devagar, sem ganância, foi o que o André falou, estudando, a entrar na bolsa, estudar bem as empresas, como o André falou, ele foi um case dele, mas pode ser que você tenha um outro case, enfim, compartilha com a gente, mas sempre fazer as escolhas por você. Porque assim, o André não vai cuidar do seu dinheiro, nem eu e nem ninguém. Você mesmo tem que cuidar do seu dinheiro. A gente aqui conversa sobre coisas que a gente fez sucesso. Então tá na hora de você aí acreditar e começar devagar na bolsa, porque a nossa renda variável esse ano de 2020, a bolsa promete dar uma voada. Eu acredito que a economia do Brasil está melhorando bastante, eu acredito que a gente está começando a andar agora. O ministro Paulo Guedes está aos poucos implementando ideias e planos e projetos que vão fazer com que o Brasil ande, tá legal, gente? Mas uma dica que eu vou deixar aqui para vocês é a seguinte: não sejam ansiosos na Bolsa de Valores, tá? Então, o investimento é a longo prazo. Eu não tenho um perfil de investidor que fico comprando e vendendo, né? Os famosos traders. O meu, eu tenho um perfil buy and hold, que a gente fala. Então eu compro bons ativos e seguro eles por um longo período, tá legal? Lógico, de tempos em tempos a gente tem que procurar fazer um rebalanceamento de carteira, tá legal? Então se eu tenho um ativo, como a Prio agora, que destoou muito de outras ações que eu tenho, eu penso sim em vender um pouquinho ali da gordurinha e injetar aonde ativos que não valorizaram tanto ainda para rebalancear e que são bons ativos, exatamente. E aí eu vou mantendo minha carteira com valores aproximados, né? Esse é o rebalanceamento de carteira. E é isso aí, gente. Muito obrigada, André, meu irmão maravilhoso, ele que me ajuda pra caramba, ele que é meu diretor, ele que monta o projeto, ele que faz tudo. Se você gostou, se você tem um case de sucesso igual o André teve, comenta com a gente se você tem empresas, ações que te deram bons resultados ou empresas que você acredita que vão dar bons resultados. Tá bom, gente? Fiquem com Deus, acreditem em vocês devagar e sempre, sem ganância, sem ansiedade. E vou, Brasil! Brasil! Beijo de luz, gente!